Gente, começando mais um vídeo escondido aqui na Movie, ó. Escondido aqui na casinha. Escondido aqui na casinha. Vamos sair da casinha, né? Vou falar aqui com o cara aqui, ó. Ben trovato, Ugo. What's the trouble? You and Rosa managed to escape from Seta, but the others were not so lucky. Emilio's captured them, and now they await execution. Do you know where they're being held? I know they're still in the district, but beyond that, no. You'll have to look for them. I'll have your brothers back here in no time. Break out. Break out. Break out. São três locais, vamos lá, vamos, avante, vamos nós. Tem um filme muito bom chamado Breakdown. Breakdown será? É alguma coisa break. Muito bom mesmo, gente. Muito bom. O primeiro filme em DVD que eu assisti. Um dos primeiros, quer dizer. Acho que é Breakdown. Vou lembrar se é Breakdown. O nome do filme. Não traduziram o nome do filme. Listen to them squeal. Pathetic. It's no wonder their master hides. Down que um duplo assassinato aéreo. Será que consigo? Consegui, ó. Tu resiste, viu, cara? Putz, e agora o que eu faço? Tu tá fazendo um assassinato a ele. Stop it, Emmett, faster! Preciso escapar agora. Get him! Would you rather be roasted or fried in oil? Poxa, não tô conseguindo mais esse cara. Droga. Tira a mira. Agora vai. Vai. Era primo reward for his coglioni. Não vai assassinar da aérea. Out of the way! Come, let me send you to hell! Poxa, não tá funcionando nada aqui da espada. A minha bateria do controle tá acabando. Tem vida sem querer, ó. Ah, meu Deus, eu não tô conseguindo matar o cara porque eu fiz esse jogo. Não para. Pra que a loja tá curada. Poxa, não tá dando pra matar esse cara. Vai, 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 facada nele. Toma nos seus couros, caramba! Peguei ele. Dá uma raiva, né, gente? Como a gente, como o cara é assim, né? This way. Pronto. Usei a vida sem querer. Eu aproveitei e comprar um vídeo aqui. Welcome here. Shopping. You should feel better now, but take care in future. Tem quatro aliados, preciso de um vivo. Vamos lá, galera. Vamos lá, agora esse cara aqui. Say adios, Strode. You forced my hand. You forced my hand. Here.
Follow my lead. One, two. Batman! Oh, Batman! One galera, wrong. He's on display in my shop. Galera, vou subir aqui rápido e partir um posto aqui pra procurar. Don't hurt me, please! Vamos lá, aqui dá o posto. Agora a gente desce. Cheguei. Na parte alta, será? Era aqui, ó. Onde está o cara, né? Onde começou a missão? Cadê eles? Não sobem? Tá subindo. Bora, galera, subindo. Vai, então, círculo aí. Pronto, ponto de controle. Vamos atrás do restante da galera. Opa! Where's your master now? Perhaps we'll mount your heads on pikes. Better to hang their corpses. I see you. We're doing well. This way. Vamos, galera. No need to be shy. Come forward. Vamos gritar aqui. Eu quero agora. Eu. I've done what I could. But perhaps you should avoid the deeds that brought you. Vamos pelas alturas. Vamos lá.
Eita, eita, eita! Luta aqui. Galera, por aqui, ó. Por aqui, galera, vamos lá. On me. Ponto de controle, agora vamos no último lugar. I'm impressed. I didn't expect you to succeed so quickly. I aim to please. I'll let Antonio know about our progress. Come find me later. I've got another job for you. What sort of job? Meet me near the docks and I'll explain. Molto bene. Beleza. Break out. Break and break out. Separei as palavras. Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, que você goste. E até o próximo vídeo.